Caravana da interiorização do governo do estado está em Santa Maria. Comitiva visita obras e se reúne com vítimas da Boate Kiss e depois com prefeitos da região. E veja também. Antecipação do IPVA 2014 com desconto inicia hoje. Encontro debate oportunidade de negócios e turismo na Copa do Mundo. Boa tarde. O governo do estado realiza mais uma caravana de interiorização. Desta vez, a comitiva está na região central. Hoje pela manhã, a comitiva visitou as obras de construção do Hospital Regional em Santa Maria. Depois, o governador do estado participou de uma reunião na Associação dos Familiares de Vítimas e Sobreviventes da Tragédia da Boate Kiss. Neste momento, Tarso Genro e equipe almoçam com prefeitos dos municípios do entorno da cidade universitária. E a repórter Silvana Granja está em Santa Maria e tem mais informações. Boa tarde, Silvana. Boa tarde, Marcelo. Nós estamos aqui em Santa Maria desde ontem, quando no final da tarde o governador anunciou recursos do RS Mais Igual para mais de 1.800 famílias de baixa renda. O RS Mais Igual é um complemento do Bolsa Família para aquelas pessoas em situação de extrema pobreza e complementa até o valor de R$ 100 por pessoa da família. Hoje pela manhã, a primeira atividade foi a visita ao Hospital Regional, uma obra, a maior obra do gênero no Rio Grande do Sul. O Hospital Regional já está na reta final, ele deve ter conclusão em 2014 e terá 270 leitos, sendo que 37 de UTI e a área total é de 20 mil metros quadrados. O investimento é de 47 milhões, sendo 36 milhões de recursos estaduais. E na segunda atividade do dia, foi uma agenda bastante triste, por assim dizer, onde o governador se reuniu com os familiares das vítimas da Boate Kiss. Aqui do meu lado está o presidente da Associação dos Familiares, o Aderbal Ferreira, que vai nos falar então como é que foi esse encontro. Então, Aderbal, como é que foi esse encontro com o governador hoje pela manhã? Foi um encontro institucional e familiar ao mesmo tempo. Ele ouviu os nossos anseios, ouviu os pais, os familiares que estavam ali, conversamos com ele sobre as dificuldades que teríamos e, infelizmente, o andamento também dos processos, porque eu acho que é uma obrigação do poder público estar conosco e não nós estarmos correndo atrás da justiça. Mas assim está sendo. E como é que está o andamento desses processos? Como é que vocês, familiares, estão em relação a isso? Nós achamos que está um tanto demorado, não precisaria, estaria tantas oitivas, porque já se sabe o que aconteceu, foi um assassinato, e já se sabe os autores, são vários autores. Nós queremos que a justiça seja plena, que todos que devam paguem, mas tem que ser apontados. E a gente achou algo tão estranho que o Ministério Público não fez os apontamentos ao qual a Polícia Civil tinha feito. Então achamos estranho tudo isso, por isso nós tivemos que entrar com uma intervenção, fomos até Porto Alegre e pedimos para que não fosse arquivado também. Porque se há dúvidas, então se aponte as dúvidas e as defesas ocorram de acordo com cada um. Ok, muito obrigado, Aderbal. E neste momento o governador almoça aqui no restaurante Vera Cruz com integrantes do governo e com prefeitos da região. A reunião vai ser uma prestação de contas dos recursos e investimentos feitos aqui na região central, mais precisamente em Santa Maria. E à tarde, o governador também, a comitiva, visita as obras de duplicação da ERS 509, que é de acesso a Santa Maria e uma reivindicação muito antiga da comunidade. Aliás, há décadas que a comunidade solicita esta obra. Também está comigo o secretário de Infraestrutura, João Vitor Domingues, que vai falar como é que está o andamento dessas obras de duplicação. Secretário. As obras estão em andamento, ainda numa fase inicial, mas o fundamental é isso, é que todos os arranjos institucionais que deveriam ter sido feitos foram feitos e a obra inicia agora e a nossa expectativa é que ela não tenha nenhuma interrupção. Todos aqueles licenciamentos ambientais, históricos que deveriam ter sido feitos foram feitos. A obra da estrada trata-se de uma ampliação da capacidade da rodovia, portanto, acreditamos que não sofrerá nenhuma interrupção.
A obra do viaduto ainda não iniciou, está em fase de contratação. A obra da estrada deve demorar em torno de um ano e meio, e o viaduto em torno de 4 a 6 meses para ser concluído. Entretanto, há uma normal que aconteça, aquelas pessoas que se sentem contrariadas de alguma maneira ou outra em relação à construção do viaduto estão se manifestando e exigindo uma outra solução. Mas o importante é que Santa Maria quer a obra, é uma obra muito esperada e o governo do estado está garantindo a execução dessa obra. Ok, muito obrigada, secretário. Na parte da tarde, continua a comitiva do governador, então fazendo essas visitas à região de Santa Maria. A comitiva também vai visitar as obras de esgotamento sanitário na localidade de Camobi, que é um benefício para cerca de 26 mil pessoas. E também encerra as atividades inaugurando o Santa Maria Tecnopark, um parque tecnológico que gera 450 empregos diretos. É com você, Marcelo. Ok, obrigado, Silvana. O Detran RS realiza nesta quinta-feira o primeiro sorteio para o programa CNH Social. Nesta primeira etapa serão definidas as vagas destinadas à população negra e às mulheres. E no dia 16 tem o sorteio geral, que inclui todos os inscritos não selecionados do primeiro evento. Para todas as vagas, não preenchidas por meio das cotas. Começou hoje o pagamento do IPVA de 2014. A novidade deste ano é o desconto para quem está cadastrado no programa Nota Fiscal Gaúcha. A expectativa de arrecadação com o imposto é de R$ 2,2 bilhões. Para quem pagar o imposto até o dia 2 de janeiro e é cadastrado na Nota Fiscal Gaúcha, desconto de 11% para motoristas com infração. Desconto de 20% para quem não tem multa entre novembro de 2012 e outubro de 2013. Desconto de 25% para condutores sem multa entre novembro de 2011 e outubro de 2013. Já para quem não tem o cadastro da nota fiscal e vai pagar até o dia 2 de janeiro, desconto de 9% para motorista que tem multa. De 18% para condutor sem registro de infração entre novembro de 2012 e outubro de 2013. E desconto de 23% para quem não tem multa entre novembro de 2011 e outubro de 2013. A partir do dia 2 de janeiro, o pagamento antecipado pode ser feito até março, com descontos no parcelamento. Para isso, o motorista deve pagar a primeira parcela até 31 de janeiro. Proprietários que não optarem pelo pagamento antecipado terão seus vencimentos entre abril e julho, conforme a placa do veículo. E é preciso ficar atento para o DPVAT. O valor do seguro obrigatório só será conhecido no fim deste mês. A Transurb enviou nova proposta aos metroviários na tentativa de evitar a paralisação prevista para esta sexta-feira. A empresa sustenta que os motivos para o movimento apresentados pelos trabalhadores extrapolam as relações de trabalho e que a reivindicação de que mais de 50% do valor do plano de saúde seja custeado não tem amparo legal. No entanto, o Sindicato dos Metroviários informou ao Ministério Público que vai manter a greve nos trens que ligam Porto Alegre às cidades da região metropolitana. A entidade garantiu que manterá a circulação nos horários de pico. Veja depois do intervalo, há 6 meses do início da Copa do Mundo, encontro, debate, vinda de turistas e negócios. População avalia que Porto Alegre ainda não está pronta para a Copa. E mais. Alunos de São Leopoldo realizam um espetáculo luminoso. Faltam 6 meses para o início da Copa do Mundo de 2014. Durante o encontro esta manhã, autoridades e empresários debateram os impactos que o Mundial vai trazer para a capital. Os porto-alegrenses ainda estão receosos e dizem que a cidade não está pronta. 6 meses é pouco tempo quando se trata de preparar uma cidade para receber um evento dessa envergadura. Porto Alegre vai ganhar uma população de estrangeiros durante a Copa do Mundo. Na última Copa, 40 mil torcedores holandeses acompanharam a sua seleção jogar na África do Sul. Agora, imagine tantos torcedores assim aqui em Porto Alegre, mais argentinos, franceses, sul-coreanos, australianos, querendo consumir, fazer compras, conhecer a cidade.
E será que Porto Alegre está preparada para a Copa? Totalmente sem estrutura. Não está, como é que eu vou dizer, não está preparada, né, para receber uma Copa do Mundo, com certeza. Acho que a cidade não está ainda preparada para receber turistas do mundo inteiro. Não sei se vai dar muito certo, não. Tenho minhas dúvidas. Se chover, e aí? Vai alagar tudo, não, tem gente que vai comprar ingresso, vai reservar hotel e não vai conseguir ir para o jogo, de repente, por causa de enchente. A preocupação também ronda os empresários, mas em encontro esta manhã para debater a geração de negócios durante a competição, o secretário extraordinário da Copa no município foi categórico. O impacto do Mundial sobre a capital gaúcha vai sim ser positivo. Pessoal, a Copa é uma festa, é um grande entretenimento. A Copa, repito, nos apresenta possibilidades. O estado do Rio Grande do Sul e Porto Alegre não gastaram, e o Fábio sabe disso, até agora o único tostão. E o estado já recebeu mais de 150 milhões a fundo perdido em nome da Copa. A Copa já é um sucesso fora das quatro linhas. Outro impacto positivo é a profissionalização em massa de jovens gaúchos que vão trabalhar no Mundial. Nesse legado, irá gerar receita, gerar riqueza, irá gerar oportunidades e essas oportunidades ficarão. Esse é o nosso objetivo, é que a gente realmente possa estimular e prestigiar o evento Copa para que possamos vislumbrar para um futuro uma melhor oportunidade para os jovens se prepararem para o mundo do trabalho. Alunos de um colégio de São Leopoldo, na região metropolitana de Porto Alegre, fizeram uma apresentação de fim de ano que teve um toque especial. O evento aconteceu à noite e foi todo iluminado por lanternas. A noite estava bem escura, mas com a chegada dos estudantes e suas lanternas, o caminho foi ficando mais claro. Um coral foi formado por dezenas de alunos do ensino fundamental e médio, todos vestidos de branco. Os pequenos estavam animados e bem iluminados. Durante o evento, também... Ó, seguir você fica com o programa Estação Cultura. Mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 19h30. Nós voltamos amanhã, 12h30. Até lá.